Boa noite. No vídeo de hoje vamos falar sobre a situação do Vasco na Série B após a rodada de hoje. Vamos falar também da Libertadores, a preparação de Atlético Paranaense e Flamengo para o jogo de amanhã. Vamos falar também do Palmeiras, campeão da Libertadores 2022. É isso aí. O giro de notícias começa agora. Mas antes, deixa eu me apresentar. Eu sou o Ivan Boleiro e criei o canal Fala do Meu Time para deixar você interagido com o esporte, tanto aqui no Brasil como fora dele. Tá bom? Vamos iniciar então falando aí da situação do Vasco. O Vasco teve a grande chance ontem jogando contra o Sampaio Corrêa do Maranhão e deixou escapar ali no finalzinho ali um empate ali que poderia te dar a garantia de estar classificado, né? Mas aí vacilou, perdeu o jogo de virada no final, nos 55 minutos do segundo tempo. O Sampaio Corrêa foi lá e fez o 3-2 e deixou o Vasco numa situação difícil. E o Ituano acaba de ganhar a Londrina por 2-0, né? E essa situação agora ficou mais difícil, porque o jogo é lá na casa do Ituano. O jogo vai ser lá. A disputa vai ser boa. Vasco ou Ituano? Quem passa? Quem garante a vaga? Os dois vão lutar por uma vitória, né? Porque se der empate, aí é a garantia do Vasco. O Vasco está por um empate. O Ituano não vai vender barato. O Ituano vai para cima. E o Vasco perdeu a chance, né? De estar agora comemorando, estar pulando de alegria, fazendo festa. E ficou para a última rodada, né? A situação da Série B, neste momento, ficou assim. Cruzeiro venceu, está com 75 pontos. O Grêmio empatou, estava ganhando 2-0 até o momento que eu vi e conseguiu o empate, né? Vamos ver aqui como é que ficou aqui. O Sport ficou... O Sport aqui, hein? Ganhou, deu goleada no Operário. Fez 5-1. Bahia conseguiu empatar com o Guarani. O Bahia também tem a chance aí de comemorar, de estar fazendo festa agora, e deixou o Guarani empatar o jogo. Estava ganhando, deixou o Guarani empatar. Bom, essa situação aqui que eu queria mostrar para vocês é essa aqui, ó. O jogo do Ituano. O Ituano ganhou de 2-0 do Londrina. Londrina também ainda estava na disputa, aí remotamente, né? Estava com 53. Se ganhasse, ia para 56, né? Igual fez o Sport. O Sport ganhou, foi para 56 pontos. O Ituano ganhou 2-0 do Londrina na casa do Londrina e agora vai com tudo para cima do Vasco. O Grêmio estava ganhando de 2-0 do Tombense, lá na casa do Tombense, e deixou o Tombense empatar. Mas o Grêmio está garantido, né? O Grêmio com esse empate foi para 62 pontos. Nenhum desses outros aí que estão fora da zona da classificação para a Série A consegue alcançar o Grêmio. O Bahia subiu para a terceira, tomou a terceira colocação do Vasco, mesmo com esse empate com 59 pontos, porque ele tem um saldo de gol maior, está com 13 gols de saldos, enquanto que o Vasco está com 11 gols de saldo. O Ituano está logo ali com 57 pontos, com 9 gols de saldo. Precisa ganhar de no mínimo aí 2-0 do Vasco para poder conseguir. Não, basta uma vitória simples. Ele está com 57 pontos. Se ele ganhar, ele vai para 60. O Vasco está com 59. Então, a vitória simples do Ituano já garante a vaga para a Série A. Tá vendo aí como o Vasco se complicou, né? E o Sport está ali, brigando por fora ali, uma vaguinha ali que seja ali do Vasco ou do Bahia, mas está muito difícil para o Sport, porque o Sport tem 56 pontos, Bahia e Vasco estão com 59, o Sport só pode empatar nos pontos, e o saldo de gol do Sport está só 6, para ele chegar ao Vasco, que é o quarto colocado, está com 11 pontos, tem 5 gols de diferença. Então o Sport precisa de outra goleada aí de no mínimo 6 gols de diferença para poder pegar uma vaguinha aí de Vasco ou do Bahia. Isso ainda torcer ainda para Vasco e Bahia perderem,
né? Sampaio Corrêa está com 55 pontos, está muito difícil para o Sampaio Corrêa. Não, acho que não tem mais chance, porque só chega a 58. O Bahia empatou, é isso. Sampaio Corrêa não tem mais chance. Londrina também não, nem Criciúma. Então a Série B nesse momento está dessa forma. E o confronto vai ser entre Vasco da Gama e Ituano. A próxima partida vai ser o seguinte: o Vasco vai jogar lá na casa do Ituano, lá em São Paulo. O Grêmio vai pegar o Brusque. O Bahia vai jogar na casa do CRB, né? E o Sport vai jogar aqui em Goiânia contra o Vila Nova. Bom, são esses que estão na briga aí pela classificação para chegar à Série A. Vamos lá para a tabela de baixo, como é que está a situação da Série B. Bom, nesse momento, o Novo Horizontino começa a zona do rebaixamento com 41 pontos. Brusque está com 34, Operário com 34 e Náutico com 30. Bom, esses três aí automaticamente já caíram para a Série C. Brusque, Operário e Náutico. Ainda está na briga aí para sair e para não cair. A última rodada vai ser disputada Novo Horizontino, que está com 41, CSA, que é o 16º, que está com 42, Chapecoense, que é o 15º, com 42. Então, esses são os três aí que estão brigando aí para não cair. Bom, agora vamos para a Série A. Vamos falar um pouco aqui da Série A. A Série A, após a rodada de ontem, ficou assim, né? Goiás empatou com o América Mineiro em 2-2. O São Paulo, no finalzinho, ganhou do Atlético Goiano, 2-1. Cuiabá ganhou do Avaí de 1-0. Atlético Mineiro ganhou do Juventude também de 1-0. Fortaleza ganhou do Curitiba de 3-1. A classificação nesse momento da Série A. O Palmeiras está com 74 pontos. O Internacional com 64. Nessa rodada, agora já se define o campeão do Campeonato Brasileiro. O Internacional está com 64, Flamengo está com 61, Fluminense com 56, Corinthians com 58, Corinthians com 57, Atlético Paranaense com 51, Atlético Mineiro também com 51, São Paulo com 50. Falei até o oitavo aqui, porque são essas as colocações que vocês vão conseguir uma vaga para Libertadores. 6 automático e 2 pré-Libertadores. Lá na tabela de baixo da Série A está lá o Juventude, que já caiu, automaticamente já caiu. Na briga ainda para não cair está o Avaí, que está com 28 pontos. Está muito difícil para o Avaí, porque só tem 12 pontos a ser disputado aí ainda. Está o Atlético Goiano, que perdeu a chance ontem de sair da zona do rebaixamento, perdeu para o São Paulo, está com 33 pontos. E o Ceará, fechando a zona de rebaixamento com 34 pontos. Ali, beirando a zona de rebaixamento, está o Cuiabá, que saiu depois dessa vitória, está com 34 pontos. O Curitiba também está beirando ali com 35. E o Bragantino, 41, é o 14º colocado. O Goiás está com 42, Santos com 43. Provavelmente esses três aí que eu falei, Bragantino, Goiás e Santos, esses não caem mais. A briga está entre Curitiba, Cuiabá, Ceará, Atlético Goiano e Avaí, para saber quais são desses que vão amargar a queda para a Série B. Bom, agora vamos falar um pouquinho aqui do nosso Flamengo. Como é que está a situação do Flamengo? Bom, o Flamengo fez o último treino hoje, na sexta-feira, segundo coluna do Fla, encerrou seus treinos para o jogo de amanhã da Libertadores, que será às 5 da tarde, lá em Guayaquil. Bom,
A preparação do jogo foi o mais importante do ano. Nessa sexta-feira, às vésperas da final da Libertadores, o mais querido fez o último treino antes da decisão contra o Atlético Paranaense para o duelo em Guayaquil. O treinador Dorival Júnior já tem o time definido para buscar o tri da América. Vamos lá, vamos ver qual é a escalação que Dorival fez e colocou aqui pra gente. Diferente, nada diferente do que já vem jogando aí. São os titulares do Dorival no decorrer da Libertadores. Santos no gol, Rodinei, Davi Luiz, Léo Pereira e Felipe Luiz na retaguarda, Thiago Maia e João Gomes no meio ali fazendo a frente da defesa, Everton Ribeiro e Arrascaeta fazendo ali o meio do ataque e Gabigol e Pedro ali na zona da área do adversário. Bom, vamos ver como é que está a situação aqui do Atlético Paranaense. O Atlético Paranaense ainda está em dúvida de colocar qual é o time, se é mais ofensivo ou defensivo, que segundo o site Lance, Filipão está indicando uma equipe com 3 atacantes para iniciar o duelo no Estádio Monumental. As informações são de que o treinador colocou um time com Vitinho, Pablo e Davi Terães na linha ofensiva, né? Vamos ver aqui como é que ficou aqui. A escalação aqui não mostra aqui a escalação porque ainda está em dúvida, né? O Filipão está escondendo o jogo, mas provavelmente no meio-campo aqui vai ter 3 volantes, né? Fernandinho, Eric e Alex Santana formando a linha no setor. Bom, vale ressaltar que o Filipão também testou o esquema com 3 zagueiros, né? Formação que ele utilizou contra o Flamengo na Copa do Brasil, mas tudo indica uma tática um pouco mais equilibrada agora nesse jogo único na final da Libertadores. Certo. Agora vamos falar aqui do Palmeiras, campeão da Libertadores 2022, é isso aí. O Palmeiras foi campeão da Libertadores 2022 do futebol feminino. Jogou contra o Boca Juniors da Argentina e meteu uma goleada de 4-1, com destaque aqui dos gols feitos pela Ari Borges, a Bianca, a Poliana e a Beatriz já no finalzinho. 4-1, né? O gol do Boca Juniors foi da Brisa Eugênio. Então é isso aí. Palmeiras consegue um título inédito, né? Muito almejado, né? E de forma invicta. Ganhou de forma invicta esse título da Libertadores aí, que venha muito mais aí, porque o Palmeiras está bem organizado, tanto no futebol masculino como no futebol feminino. Assim como o Palmeiras, está o nosso Flamengo, que amanhã vai tentar buscar o tri da Libertadores, né? E provavelmente, se ganhar a Libertadores, vai tentar buscar o bimundial. Bom, galera, era isso que eu tinha para passar hoje, né? Lembrando a vocês que quem gostou do meu canal, quem gosta de assistir, quem está interagindo com o nosso canal, vai ali, dá aquele like maroto ali, segue a gente, clica lá em inscrever-se, ajuda esse canal a crescer, ajuda esse canal a melhorar mais ainda para mim continuar a fazer os conteúdos mais para vocês. Eu quero fazer um conteúdo diário, para mim ainda não está ainda dando certo ainda fazer esse conteúdo diário, mas eu vou me organizar para fazer para vocês. Eu só quero agariar mais seguidores para poder a gente ter o direito de fazer esses vídeos diários para vocês, tá bom? Era isso que eu tinha notícia para hoje e até o próximo vídeo. Aqui é o Ivan Boleiro do canal Fala do Meu Time. Tchau, tchau.